Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje trago para vocês uma super dica de raciocínio sequencial voltada para o concurso do Detran São Paulo. Para cima da FCC, repete aí, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga. Antes de começarmos a nossa dica MPP, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo, colocamos a nossa lista VIP MPP para o concurso, do Detran, Então, essa lista VIP, pessoal, ela é importantíssima. Não deixe de entrar para a nossa lista VIP. Marcão, como é que eu faço? É muito simples. É só você colocar o seu e-mail e fazer uma continha. Muito tranquilo. Cadastrando-se na nossa, entrando para a nossa lista VIP, fazendo esse cadastro bem básico, bem simples, você receberá no seu e-mail condições especiais na pré-venda desse curso, pessoal. O que seria essas condições especiais? Marcar um descontinho. Todo mundo gosta de um descontinho. Vamos lá, vou te explicar rapidamente. Lançaremos esse curso no dia 11 de abril. Faremos um mega aulão às 19 horas, Lançaremos esse curso às 19 horas. A galera que estiver na lista VIP receberá um link da pré-venda. Você vai receber um link da pré-venda no seu e-mail, com condições, bem mais favoráveis do que no dia do lançamento do curso. Vai rolar um desconto maneiro. Então, pessoal, você que tem interesse, entre para a nossa lista VIP. Ok? Não deixe, depois não tem chororô. Por quê? É nas vésperas do aulão. É bem rápido, é um tirinho. Pá, a gente vai começar a mandar e-mail para vocês com esse link da venda e somente a galera que estiver na lista VIP, vai ser contemplada, será contemplada com esse desconto. Então não perca essa oportunidade. Eu vivo, A gente fica falando isso aqui direto nas dicas, justamente para ajudá-los, tá? Então, não deixe de entrar para a lista VIP. Além disso, você receberá também conteúdos gratuitos e exclusivos, todas as segundas e quintas. É dia de estudo dirigido na segunda e na quinta-feira é dia de resumão MPP. A engrenagem não para, Além do edital do concurso, que você também vai poder dar uma olhadinha. É sempre legal que você, fizemos a análise dos principais pontos, mas é importante que você faça a leitura, do edital. Tem que ler o edital todinho aí, beleza? Show, show, show. Recadinho dado. Vamos à nossa dica MPP. No final a gente troca mais uma ideia. Simbora, vamos que vamos. E é isso aí, pessoal. Tá aqui as minhas redes sociais. Siga-me nas minhas redes sociais. Troco likes e sigo de volta, como o Renato fala aí, Vamos lá, rumo aos 10K. Tá difícil, mas eu vou chegar. Eu não perco a esperança, pessoal. Vou conseguir. Eu tenho certeza disso. Então vamos lá. Vai lá no meu Instagram e vamos que vamos, pessoal. Tá aí a questãozinha de sequência. Cara, sempre cai uma dessa na prova da FCC. Olha aí, a sequência tal, tal, tal foi criada com um padrão aritmético recorrente. A soma do 13º, 16º e 21º termos é igual. Então, vou colocar aqui a sequência, pessoal. Vamos lá. Tentar aqui não pular, 1, 3, 5, 4, 3. 1, 3, 5, 4, 3, 5, 7, 6, 5, 7, 9, 8, 7. 9, 11. Deixa eu só dar uma conferida aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, pessoal, se esse cara é o 15, esse cara aqui é o 13, Eu já encontrei aqui um dos caras que eu preciso, Esse aqui é o 13. Agora eu tenho que olhar qual é a lei de formação.
Eu sempre dou esse bizu para os alunos, né? Sequência, né, é tentativa, né? Você vai alimentando a mente, é tentativa, são técnicas. Então, a primeira jogada aqui, primeira técnica, vamos dizer assim, seria a primeira tentativa, é você prestar atenção do que está acontecendo de um número para o outro e ver se tem uma lógica ali. Então, olhando aqui, ó, 1 para 3. 1 para 3 está somando 2. 3 para 5 está somando 2. Opa, encontrei alguma coisa ali, né? Agora, vamos lá. De 5, né, do 5 para o 4. O que está acontecendo? Deixa eu puxar aqui. Que pode interferir ali na jogada. Aqui é o 13. Agora, do 5 para o 4. Já não está somando, está diminuindo 1. E do 4 para o 3 também está diminuindo 1. Beleza? Aí vamos lá. 3 para o 5 está somando 2. 5 para o 7 está somando 2. 7 para o 6 está diminuindo 1. E 6 para o 5 está diminuindo 1. Simbora. 5 para o 7 está somando 2. 7 para o 9 está somando 2. Beleza. Agora, do 9 para o 8 está diminuindo 1. E do 8 para o 7... Pois eu boto, senão vai atrapalhar aqui. Pois eu acho a posição. Está diminuindo 1. É isso? 7 para o 9 está somando 2. Está somando 2. Então, virou ali um ciclo, né? Virou ali um ciclo. Aí vamos lá. O que, que vai acontecer agora? Vai diminuir 1, né? Agora vai diminuir 1. 11 menos 1, 10. 10 menos 1, 9. Eu já vou colocar aqui, ó. São duas operações, né? Agora, o que, que vai acontecer? Vai somar 2. Né? 9 mais 2, 11. 11 mais 2, 13. São duas operações seguidas aí. Engole o choro e simbora. Vamos lá. Agora eu faço mais duas seguidas, ó. 13 menos 1 vai dar 12. 12 menos 1 vai dar 11. Deixa eu contar aqui para ver agora qual é a situação. O 11, né? Esse 11 aqui, se não me engano, é o 15, né? 15. 15, 14, 13. Então, o 13, como a gente tinha visto, né, analisado, ele vale 7. 13, 14, 15. 16. Ó, 16 é o 10. 16 é o 10. 13, 14, 15. 16. 17, 18, 19, 20, 21. 21 é o 11, não é isso? Então, somando esses caras aí, vai dar 7, mais 10, mais 11. Vai dar 28, não é isso? 28, 7. 7 mais 11, 28. Olhando lá as opções, gabarito, letra E de eu vou passar no concurso do Detran. É isso aí, pessoal. Questãozinha de sequência numérica, é isso. Você tem que ir futucando ali até você encontrar um padrão. Beleza? Relembrando. Entre para a nossa lista VIP. Você receberá no seu e-mail condições especiais na pré-venda desse curso. Lançaremos esse curso dia 11 de abril, numa quinta-feira. E nas vésperas, vai rolar a pré-venda. Só que a pré-venda contemplará apenas as pessoas que estão, né, a galera que está na lista VIP. Não adianta. Ah, Marcão, queria esse... Não tem. Não adianta. É só a galera da lista VIP. Show, show, show. Vai chegar no seu e-mail um link de venda, né? Preste atenção. Na caixa de entrada e no spam. Vai chegar. Nas vésperas, vai chegar. E vai ter aquele descontinho maroto, aquele descontinho maneiro. Show? Deixe seus comentários aqui, participe, vamos interagir. Dá o seu gostei no vídeo e espalha para geral, porque matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, pessoal.